e essa mulher que resgatou uma mariposa e criou seus bebês. Eram mais de 200 ovos e cada dia que passava ficava mais fofinha essas largatinhas. E elas iam crescendo, crescendo e eram inúmeras, e olha o tamanho que elas estavam ficando. E aí o legal é que elas começaram a fazer casulos. E passou um tempo, começaram a desabrochar desse casulo. A expectativa era enorme. E lá estavam saindo as largatas de seus casulos. E começação em lindas mariposas. Olha que maravilhosa. A natureza realmente é incrível. E foram mais de 180 soltas em um parque que ficava bem próximo da casa dessa mulher. E aí elas voltaram para a natureza, seguras e felizes. Muito linda, né, pessoal, essa história?